Diva. Não. Ontem eu vou dar um fogo. Ai, me dá um fogo. Ontem eu vou. Labe. É, né? Eu vou dar um fogo. Esse é a minha de filha. Ai, me dá um fogo. Eu vou dar um fogo. Eu vou dar um fogo. Eu vou Oi, dada, eu vi no teu dada. Oi, diva eu, e do da manhã da tamanha fio. Oi, dada, me na tei de via. Oi, dada, me de meu da na tamanha kongama. Oi, nari kongama. Wai ki ba yo moi di ma o yanga tama yo ide yo yo ina dei devia ma o dei na tama ya yo.